Olá, meus amores, minhas amorinhas, tudo bom com vocês, meus amores? Espero muito sim que sim. Começando mais um vlog no canal, gente. Não esquece o like, tá bom? Se inscrever aqui embaixo no canal se ainda não for inscrita. E bora pra mais um vídeo, gente. A gente tá aqui em casa agora. E eu fiquei com vontade de comer macarrão, gente. Sabe aquele macarrão que eu fazia, que eu fiquei viciada e fazia todo dia? Macarrão com carne moída bolonhesa. Faz muito tempo que eu não como esse macarrão, fiquei com vontade, então eu vou fazer aqui macarrão. Massa não é muito, né, de dieta, assim, macarrão, mas eu fiquei com vontade e vocês sabem que eu tô, tipo, bem flexível, assim, sabe? Então eu vou fazer aqui, vou filmar pra vocês, o Victor vai fazer hambúrguer, a especialidade dele, que é hambúrguer, é fazer na air fryer em vez de frito, como a gente comia antes. E aí eu vou filmar pra vocês, a casinha tá limpinha e organizada, que eu limpei hoje, eu gravei pra vocês, acho que no vídeo de ontem, que saiu ontem no canal, não a casa em si, mas eu limpei o banheiro, a casa está teoricamente organizada, né? Fora os brinquedos da criança espalhados pela casa, né? Aqui a cozinha, né? Agora bagunçou um pouquinho, mas eu lavei toda a louça e guardei também. A carne a gente tirou descongelar cedo, né? E ainda tá congelada. Oxe, tá mega congelada no meio. Botar no micro-ondas, né? Porque olha como que tá. A criança, sabe que ela tá deitada no chão? Porque esse desenho, ó, os bichinhos, eles caem no chão, ó. Eles rolam e caem no chão. E ela imita exatamente o que o bichinho faz. Ela deita no chão igual o bichinho. E quando o bichinho dá risada, ela dá risada. Quando o bichinho grita, ela grita. Aí, ó. Muito fofo. Não posso mostrar muito porque tem direito autoral. Aqui, gente, ó, tô aqui temperando a minha carne, já botei sal, e na verdade vai ser só isso. Ah, tem esse tempero aqui, né? Mas aqui já tem sal, né? Esse aqui é sal rosa do Himalaia, cebola, salsa e alho, aquele lá que você joga assim, ó, e corta, me sentindo a super chefe. E aqui meu macarrão também já tá quase pronto. E aí vocês sabem que aqui, gente, eu coloco o molho agora e uma colher de manteiga, gente, que é o segredo pro seu molho bolonhesa ficar perfeito. É uma colherzinha de manteiga ou margarina, fica maravilhoso. Bom, gente, eu acabei de jantar, tava muito bom o meu macarrão, meu Deus, eu comi muito, meu Deus. Agora eu vou estender as roupas que eu lavei, porque agora a gente não tá usando a secadora, porque na verdade queimou minha secadora e até agora eu não achei minha assistência, então eu tô usando os varais e que meu sogro fez aqui pra mim, então eu vou estender, vou filmar pra vocês acompanharem, tá bom, gente? When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Bom, gente, dei uma organizada aqui também, em cima da mesa, que tava uma zona total. Já deixei bem arrumadinho. Agora é hora da louça. Pra deixar a cozinha aqui já 100%. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulder. Bom, pessoal, depois de alguns minutos aí, que abraço gostoso. Foi te abraçar, mano. Você nem... Não vê, não. Vê sim. Ela me abraçou e correu pra aí. Bom, terminei aqui a loucinha que tinha. A pia tá limpinha. Agora, vez de organizar o quarto. E aí, depois o quarto da Lili tá arrumadinho. O escritório também. Depois de organizar aqui, a gente vai almoçar. As long as I'm able.
the monsters under your bed. Deep and abiding, liking for you is all. Bom, gente, terminei aqui de organizar o quarto. Tá bem organizado agora, sem muita tralha. E agora, que já passou da hora de eu comer, então hora de almoçar. Vou mostrar pra vocês o que eu fiz pra comer, o que eu tô comendo nessa dieta, tá bom? Eu e a Mari. E bora lá almoçar com a gente. Bom, gente, acabei de varrer a casa aqui, passar um pano. Não mostrei pra vocês porque não sei gravar direito, não tem muito onde pôr, mas passei pano, varri o quarto, a sala, os quartos. Agora eu vou colocar o tapete. Vocês veem que o chão já tá bem limpinho, bem diferente do que tava. Aqui bem limpinho também, aqui também. Bom, gente, eu tinha falado que ia almoçar, né? Eu resolvi passar logo um pano aqui na casa, deixar tudo limpinho, pra depois almoçar tranquilo, né? Não deixo fazer as coisas pela metade, né? E vou descer os lixos, colocar os lixos lá pra baixo. Tentar adiantar o máximo e daí eu almoço e depois a gente sai tranquilo e faz o que tem que fazer. Hello people, estou aqui almoçando. O almoço na verdade foi o que minha mãe fez ontem e ela me mandou aqui pra casa pra eu comer, que é baião de dois, gente, de novo, que eu... Baião de dois e tem uma carninha assada, aí ele daqui porque eu tô comendo e dando pra ela também. Tchau! Tô tomando Coca Zero, que é o que tá sendo pra hoje. E é isso, gente, eu adoro baião de dois, da minha mãe é muito bom, ela faz muito tempo, bem temperado, sabe? Fica com gosto muito bom. E a Lili ama. Tó. Tó. Bom, gente, como eu prometi mostrar pra vocês, hoje eu vou comer no almoço 2 mini hambúrgueres, né, de patinho, que eu faço aqui na nossa air fryer, e 2 ovos fritos, porém sem óleo. A gente tem uma frigideira antiaderente aqui que eu frito eles, mas sem usar óleo. Então esse é o almoço de hoje. Bom, gente, depois do almoço, eu e a Lili estamos aqui brincando. Peguei aqui essas massinhas dela que eu tinha comprado. E até agora não tinha andado porque ela tava com muito brinquedo. Eu sempre, tipo, procuro, tipo, uma coisa de cada vez, sabe? É a primeira vez que ela tá brincando com essas massinhas que eu comprei. Eu comprei tem mais de um mês. Aí eu tava aguardando, esperando o momento certo. Ela gostou muito, eu fiquei bem impressionada. Aí tem aqui algumas formas, ó, eu tava mostrando pra ela e ela sabe de todas, ó. Ela sabe que é coração, borboleta, peixe. Só que se eu falar pra ela falar, vamos ver se ela vai falar, né? Porque criança sempre quer contrariar os pais quando tá na frente das outras pessoas, né? Lili, que é isso? Que é isso? Hein, que é isso aqui? É, não vai falar mesmo, né, meninos? Não vai. E aí talvez a gente saia agora à tarde pra resolver um BO. Ah, é, peraí. Eu fui falar com um cliente, levei pra um cara, levei lá em Imperial. Eu falei, ó, não pode deixar derramar, porque às vezes cai no tapete, pega fogo, né? Então você tem que colocar aqui no canto, na hora que eu for colocar, caiu. Não pode deixar fazer isso. Não faço o que eu fiz. Não faça isso, pelo amor de Deus. Eu trouxe um álcool. O álcool que o pessoal usa é esse álcool etílico. Né, o pessoal usa esse álcool etílico aqui. Só que acontece, esse álcool etílico, ele custa uns 70 reais, um galão de 5 litros. E eu recomendo comprar de posto, que é o mesmo efeito, não é tóxico. E ainda rende mais, é mais barato, né? O de posto vai dar gastar 12 reais um galão de 5. Eu digo que todo mundo comprar de posto, né? Porque não é tóxico. O pessoal fala, é tóxico? Não, não é tóxico. Leva um galãozinho. É que assim, você vai ligar ele, você vai colocar o etanol fluido, né? Vou colocar só um pouquinho, senão vocês vão morrer de calor aqui dentro. Vocês deixam queimar tudo. O calor dele, né? Porque quando a chama tá, tipo, tá grande, esquentou o quarto, você colocou no quarto, aqui na sala, esquentou, você pode diminuir a chama aqui.
Entendeu? Você coloca aqui, já vai só um pouquinho. Vai diminuindo, né? O calor vai diminuir, né? Você fala, meu, eu quero aumentar de novo. Você aumenta, agora eu quero desligar, apagar ela. Você vai e apaga, abafa. Você abafou, ela já apaga. Caramba. Ela vai e apaga. Aqui eu sempre acendo pela extremidade. Vamos ver se vai... Ai, que susto. Vai apagar, ó. Vamos ver se vai apagar. Tá com ar. Fica 30 segundinhos aqui abanando, já sai o ar já. Até ela pegar, né? Nossa, hoje tá bem calor. Eita, agora é torra. Abre aqui um pouco essa parte. Aí a gente bota esse bichinho pra... Esse bichinho é chato pra caralho. Gente, nossa lareira ecológica está super mega ligada. Mostrei pra vocês o processo de como ela é ligada, né? Nosso amigo, ele é químico, faz a fabricação aí dessas lareiras. Fica pra cá, Lili. E olha como é bonita, gente. Vocês não tem noção, tá muito quente aqui dentro já. No inverno, pra quem mora pro lado aí do sul do Brasil, deve ser uma maravilha. Um desse aqui, ó, no quarto. Mano, já tô suando, juro pra vocês. E, gente, como que faz aqui que acontece, ó? Essa daqui é tampa, ó. Tampa. Então, como que faz? É que eu tenho... Gente, eu tenho medo de fogo, vocês sabem que eu tenho trauma. Ele vem e tampa ali, ó. Tampa ali. Ele vai ficar só... Aí a chama vai ficar aqui só. E quando a gente quiser apagar o fogo, é só ele tampar tudo. Tampa aí tudo, amor. Não, aí vai apagar. Demora pra apagar. E aí... ele falou que cheio, né, acho que dura umas 3 horas, né? Aqui o álcool, ó, o álcool etílico, né? Inclusive essa daqui é a empresa dele, ele tem uma empresa de produtos de limpeza também. E aí você coloca ali dentro, acende com o isqueiro e aí pronto, gente. Você quer essa é a sua casa, a sua lareira. Eu vou deixar aí na foto o contato dele, tá? Ele faz essas lareiras por encomenda, às vezes ele tem até pronto entrega, então manda... Formatos. Isso, tem de vários formatos. Em formato de árvore mesmo. Se eu achar algumas fotos aí, eu vou deixar aí as fotos das lareiras que ele faz. Mas é muito legal, porque é totalmente ecológico, ajuda o meio ambiente, ó. E não tem cheiro, não tem problema nenhum, é totalmente seguro. E esquenta, gente, é muito bom, muito gostoso. Imagina aqui nos dias de inverno, ter que levar lá na casa da minha mãe pra gente se aquecer. Bom, gente, apagamos a lareira porque a gente tá saindo. Aí hoje eu fiz compras na Live Up, tá? Eu vou mostrar pra vocês tudo que eu comprei. Lembrando que eu tenho, gente, o cupom de desconto pra quem quiser fazer a primeira compra lá na Live Up. O meu cupom é mari.cavilha1. O cupom você coloca assim que você finalizar a compra. Então você bota tudo no carrinho e aí no final, na hora de fazer o pagamento, você coloca o cupom e aí você ganha esse 10% de desconto. Bom, chegou aqui, ó, tudo que eu comprei. Vamos ver, deixa eu mostrar pra vocês também que eu até esqueci. Agora a gente sempre tá comprando na Live Up porque vocês ganham um descontinho e eu também ganho alguns bônus, né? Então sempre tô pedindo lá. Deixa eu mostrar pra vocês. O primeiro que eu comprei foi um bolinho de cenoura com gotas de chocolate 70% cacau. Aí tem um brownie, que é a primeira vez que eu pedi esse daqui, que é um bolinho com cacau, pasta de amendoim e chocolate. Esse aqui, gente, é um cookie recheado com chocolate. Na Live Up tem de tudo. E o legal é que aqui na Live Up, na embalagem, tem o tempo que você tem que deixar no micro-ondas ou no banho-maria. Tem as calorias que possui, tem, tipo, os ingredientes, tudo. Toda a tabela nutricional. Aqui tem um filé mignon com chimichurri. Aqui tem um hambúrguer de salmão que o Victor queria experimentar. Temos iscas de filé mignon acebolado. E por último, mais ou menos importante, um hambúrguer de fraldinha. E foram as compras do dia da Live Up. E a gente sempre come Live Up, né? Tipo, faz um arroz e come, tipo, uma carne que já tá pronta, sabe? Então é mais prático. E não tem gosto de comida congelada. Então é muito bom. Agora eu vou guardar de volta, que a gente não vai comer agora. Só peguei pra mostrar pra vocês mesmo. E aqui ainda tem coisas da última compra que eu fiz, que sobrou, ó.